Beleza? Mais uma dica aqui da nossa oficina criativa, aqui do Projeto Social Batuque. É o seguinte, na linha de caixas alternativas, eu criei aqui esse tomzinho, que legal, comprei esse tom aqui e fiz uma caixa alternativa de 8 polegadas. Fui daqueles brothers que trabalham com radiador, cortei uma esteira de 10, fiz a solda e coloquei aqui. Furei, fiz uns furos aqui nesse aro e coloquei um automático da Pearl. Ficou legal pra caramba, olha o som. Uma alternativa aí, ó. Se quiser usar só como tom, beleza. Uma caixa alternativa. 99981018000 é o nosso telefone para contato. Projeto Social Batuque com K no Facebook e Instagram. Beleza? Valeu!